Kashkudu Hardcore Fightwear presents Marquinhos, dá de facadinha aí. Boa, mulher. Deixa eu correr as áreas? Pode correr as áreas. Pode. Pode. Tira o joelho da barriga dele, faz pressão na barriga dele, faz pressão na barriga dele. Ele faz pressão. Explora, explora, explora. Não sai de posição não, explora. Não sai de posição não, sai pra trás. Não sai de posição não, mulher. Ele tem que correr agora. Fica dois minutinhos, Marquinhos. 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 Administrar a luta, tá? Tranquilidade. Deixa eu ganhar a posição não, cara. Não deixa ele ficar confortável, não. Confortável não, Marquinhos. Fica tranquilo, mas deixa ficar confortável não. Não sai de posição não. Não sai de posição não. Isto. Boa. Boa. Boa, mulher. Vem trazendo, vem trazendo. Vem balançando, vem balançando. Boa, mulher. Boa, vai. Agora é hora. Agora é hora do braço. Vai, vai pro braço. Roda, roda com ele, roda com ele, roda com ele, roda, roda. Braça as pernas, sai pra trás. Bora, mulher. Marquinho, dá uma respirada. Marquinho. Muito tempo.
Marquinho, fechadinho aí, hein? É muito forte. Dá uma respirada agora, hein? Dá uma respirada, protege esse pescoço aí. Vai na boa, espera, espera pra repor. Guarda um braço, cuidado com o braço. Boa, moleque. Vamos tentar repor essa meia aí agora. Tá dando muita força, Marquinhos, ó, dá uma segurada aí. Tá ganhando, respira, protege o pescoço e espera. Ó o pescoço, roda, roda, roda. Isso. Só cuidado com o braço aqui. Marquinhos, ó, tenta repor essa meia aí. Tá gastando muita força. Só o pescoço, só o pescoço. Empurra, empurra ele, empurra ele, empurra ele. Boa, mulher. Ó, ó. Roda, roda, bota na meia, bota na meia. Aí, galera, aí. Agora, Marquinhos. Marquinhos, se defende aí, dá uma respirada pra explodir. Pode agora não. Vem saindo no quadril pra cá, vem. Marquinhos, não deixa ele botar mais o gancho não, hein, Marquinhos. Não, não, Marquinhos, pode, escolhe agora, agora escolhe. Boa, mulher. Aí, bota em pé. Parou, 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 parou. Parou, parou de... Marquinhos, tá ganhando. Ele tá empatado? Aquilo ali é vantagem lá da ponta? Na ponta é vantagem. Vantagem a última de cana, né? Tá ganhando. Aqui, ó, dá uma segurada agora, hein? Tá ganhando, dá uma segurada, tá ganhando. Dá uma respirada, hein? Dá uma respirada. Boa, moleque. Quadril baixinho. Quadril baixinho pra ganhar vantagem aí, Marquinhos. Isso, isso. Ganha vantagem, tá ganhando. Respira aí. Não deixa ele ganhar essa meia aí, não. Bota a mão lá na frente do rosto dele, lá. Isso. Mão no chão, agora ele joga a perna lá atrás. Ganha vantagem aí, ó. Ganha uma vantagem. Não explode mais, não. Bota a mão. Isso, dá uma respirada aí. Dá uma respirada. Tenta esgrimar essa mão aqui dele. Abaixa o quadril de novo, abaixa o quadril de novo. Quando der, esgrima essa mão. Vai, agora, agora. Isso, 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 isso. Isso, isso, isso. Mão na frente do rosto dele, na frente do rosto dele. Isso, agora o quadril lá embaixo, quadril lá embaixo, quadril lá embaixo. Isso, moleque, boa. Quadril lá embaixo. Quadril lá embaixo, quadril tá isso. Não deixa mais ele entrar não, nem explodir. Toda vez que ele explodir, baixa o quadril pra voltar lá, não deixa ele subir não. Boa. Tá. Boa, moleque. Ah.